Você vai ver quando eu virar um MC. Você vai lembrar de quando era assim. Fumava maconha nas escadas por aí, para esquecer as dificuldades aqui. Daquele momento que nós passou, daquele sofrimento, aquela dor. Por isso eu digo, não vou ser doutor. Eu vou ser MC que nunca esperou. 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 As dificuldades aqui. Daquele momento que nós passou, daquele sofrimento, aquela dor. Por isso eu digo, não vou ser doutor. Eu vou ser MC que nunca esperou. Eu